Ela grampeou a minha mão de volta e jogou o xarope, óbvio. Se não tivesse xarope, teria dado ruim. Só o grampo não aguenta. Nossa, eu não sabia que a Regina Casé estava no jogo. Meus jantares em família costumavam ser mais simples, mais tranquilo, pelo menos. Tá bom. Você ainda tá aqui, filho. O que que ele fez? Ele tirou um dente? Essa aí é no olho. Esqueceu sua mão. Esqueceu a mão. Tá bom, depois ele pega. Tem grampo na geladeira. Geladeira? A véia da foto, né? Ela mexeu o dentinho. Tô de olho em você, hein? Tá. Me deixaram com minha arma? Ah, tiraram na minha. E a CNH da Mia? Putz. Vou ter que voltar a dirigir. Não é isso que tá fazendo barulho. Seleciona item para usar. Olha! Somzão. Só não tem a TV. Que isso? Três desaparecidos em exploração urbana. As autoridades estaduais estão pedindo ajuda para localizar três homens que desapareceram durante sua viagem ao distrito de Duvey, vindos de New Orleans, no nono dia. Nono? Nono dia desse mês. Os homens desaparecidos foram identificados como Peter Walken, Andre Stickland e Clancy Javes. Os três produziam vídeos para a internet e viajavam a Duvey para filmar sua mais recente produção. Os vídeos do grupo consistem principalmente em exploração de edifícios abandonados e casas mal assombradas. Bom, a gente já sabe que deu ruim, né? Que é isso aqui? O abismo revelado. Clear Brian. Você tá dormindo mesmo, minha filha? Ah, não, tá piscando. Ó, tem geleia pelo menos. Pra passar na sua verme. O que temos aqui? Erva! Tá no meio da live, velho. Que tristeza. Deixa eu ver se. Ah, será que voltou, mano? Que porqueira. Eu acho que voltou. Vocês estão me assistindo? Tá. Voltou a funcionar? Alô? Alô?
É, tá funcionando. Bom, eu acho que a live tá ok. Não tenho certeza. Na dúvida, vamos continuar. Se tiver voltado aí, vocês me avisam. Coloca no chat aí, por favor. Que droga. Aqui tem que colocar a chave também. Tá trancada pelo outro lado. Ai, caraca! Eu acho que ele tá aqui. Ei, você tá aqui sim. Achei que ele já tinha passado. Vem, vem, que eu preciso passar por aí. Isso, obrigado. Ai, cacetada. Ainda bem que ele abriu uma porta aqui pra mim. Que é isso? Uma chave. Que é isso? É, eu queria. Abriu. Vem cá, trouxa. O que temos aqui? Mantimentos. Ele tá andando aqui em cima. A gente sabe que parece na lavanderia, né? O que é isso aqui? Ah, tem uma gazo. Gazo. Erva e o que é isso? Fluido químico. Pode ser combinado para criar itens e pode ser. Não pode ser usado como está. Tem mais alguma coisa? Mapa da casa principal. Baú, temos a carteira de motorista guardada pra mim, legal. Fedem de verdade, real stinks. Tá fazendo esse barulho esquisito, deve ser?
Ah, tá lá dentro do telefone. Importante. Tá, mas onde é que eu vou? Garagem descendo aqui. Cadê, velho? Tem uma coisa lá em cima. Não sei pra onde tem que ir, não. Ah. See my name in the obituaries, but you want to be a hero and save my life. A fucking pocket knife? Já ajudo. What am I gonna do with it? Cortar. Já sei que tem um bagulho pra cortar. Arma de munição de mão, só não tenho a própria munição de mão. Cotou. Não me dirige meu carro. Ah, mas o carro é meu. Pô, bom, o maluco arrancou minha porta, velho. E meu teto. O que você vai fazer?
Ah, tá. Morri. Antes de tudo, deixa eu me equipar aqui pra. Combinar. Como é que eu combino elas duas? Não sei. Cadê ele? Achei. Passei raspando no bagulho. Tá, nele não passou tão raspando, não. Meu carro. Opa. Ah, sério, velho? Tinha alguma coisa aqui que eu lembro que de ter explodido. Munição. Desceu essa escada. Sabia que ele ia me puxar. Nem gastou minha munição. Tá, temos o. Isso é um. Alguma coisa. Tá, solta aqui. Ah, show. Tem mais alguma coisa que a gente pode aproveitar daqui? Acho que não. Mas você viu? Ele destruiu o Dodge. Olha o Dodgezão. O que restou dele? Acho que era um Challenger. Tem uma moto aqui agora que eu vi. Nossa, como é que ele tirou essa moto aqui? Uma rodona aqui. Garagem. Deixa eu primeiro passar aqui na sala segura para me recuperar de todo esse trauma. Vamos salvar aqui.
Oh, meu Deus. Bom, se ele tá morto, a gente tem um tempinho pra andar tranquilo. Eu lembro que aqui tem um negócio que dá pra usar o corpo que a gente pegou. Aqui? Aqui. Tá, sobe. Ok. Esse já é fechar essa porta. Desculpa. Trancado. Tá, então esse copeta vem depois. Escorpião. Chave. Você acha? Tá bom. Manda zap na próxima que é mais fácil. Erva. Esse bichinho aqui é pra destruir. Shoot me, shoot me. Ah, tá. Era o tutorial. O que temos aqui? Pólvora. Moeda antiga. Tá. Se a gente tem pólvora, eu acho que dá pra combinar com o fluido químico. Isso. E o fluido químico faz o medkit também que eu deveria ter feito. Não sabia. Nós temos munição. Não temos saúde, mas temos munição. O que é isso aqui? Não tem nada pra usar aqui. Ah, vem aqui de novo. Tá acabado, hein? Tem uma coisa aqui? Não. Aqui também não. Alguém abriu uma porta, eu acho. Mais ervas. Nossa. Pra drenar o negócio ali eu nem tinha visto. Só vi que era apertar F. Opa, munição de pistola. Moeda antiga. Que isso? Estatueta de madeira. Ah, mano. Ele desce aqui? Espero que não. Preciso achar o fluido químico para poder me recuperar. Ah, posso matar o bichinho. O que é isso aqui? Fluido químico, bem que eu precisava. Se não me engano. Dá pra usar? Dá. Pra usar o bagulho de madeira. Nossa, o bagulho é mais difícil do que eu pensava. Não, tá de ponta cabeça. Tá do jeito certo, mas na orientação. Opa, o que foi isso? Cancelei. Tá. Pra cá então, porque eu quero o bico aqui.
Só que eu preciso fazer assim, girar assim, assim. E é totalmente ao contrário do que eu tô fazendo. Tá bom, né? Tá bom, gente, ó. Já deu. Nossa, que bagulho ruim. Tem que passar por aqui mesmo? Tá, primeiro eu acho a posição. Então é assim. Vira assim. Eu vou girando assim, uma hora dá certo. Não, virei o bug pro lado contrário. Tá de ponta cabeça. Acho que agora vai. Deu. Vira pra cá e sobe. Desce pra cá. Um pouquinho mais. Pra cá. Nossa, meu, que bug chato. Não. Ah, que ódio. Achei que nem não. Sky Hunter. Achei que era o cara falando, mas é. Amiguinho. Outro lugar que eu não passaria por nada. Tem alguém me esperando aqui? Não. Certeza que não? Não. Não, tá safe. Outra geladeira? O que quebrou? Eu peguei alguma chave? Não, ainda não. Munição. Coisa privada. Deixa eu aproveitar que eu tô com bastante fluido químico e fazer uns baguetes de vida. Show. Tem uma coisa na lareira? Acho que eu não cheguei a ver. Cadê a lareira? Fechar. Não. O que tem ali dentro? Ah, tá cheio de item aqui. Que é a chave do corvo, né? Tá. O que que tá ligando na tomada? Ah! Ah, o abajur. Tem uma gazo aqui, né? Cartucho de escopeta. Não tem escopeta ainda? Criança deve ter desenhado. 14 de junho. Desocupando marido e esposa. Marido foi um sucesso. Desocupando. Ele é o 12º. Infelizmente a esposa não era boa, então vamos apenas nos livrar dela. 7 de julho. Três garotas universitárias. São todas podres. Lucas é um maldito idiota. 3 de agosto. Homem sem teto. Transformado em 3 dias. Ele é o 13º. 13º cai amanhã. Tem alguma coisa aqui? Negócio de. Ah! Pólvora. Não é negócio de pão esse daqui? Larvas. Tem alguma coisa debaixo da larva? Não, né? Não. Todos eles parecem ser vítimas. Deixa eu ver essa sala. Ah, é, dá pra ver se a sala tá limpa ou não, né? Não, não dá não. Que barulheira é essa?
Na dúvida, na cabeça. O último foi no susto, hein? Eu baixei o Minecraft RTX pra gente ver como é que ele fica com o gráfico bonito. Eu vou sim. Mas eu preciso terminar primeiro o Red. O Resident. Eu tava pensando em fazer de Red Dead também, mas aí eu ia ter que parar de trabalhar pra poder fazer live e por enquanto não dá. Já pensou ter que fazer 100 horas de live? Pra poder zerar o jogo até o final? Eu já fui ali? Não, né? Vamos aqui primeiro. Ah, zona segura. Legal. O que que temos aqui? Só isso. Tá fechado. Meu baúzitos. Querida Courtney, esses malditos estão me preocupando, mas talvez isso dê uma chance de você escapar. Encontre os relevos em forma de cabeças caninas. Eu vi uma das cabeças na sala de secação subterrânea. Pegue, é a chave para sair daqui. Tem dois lados? Tem algo errado comigo. Deve ser aquela merda que me fizeram comer. Se eu vou morrer, quero pelo menos ir lutando. Vou pegar aquele escopeta que vi na sala de recreação e fazer eles se arrependerem do que fizeram comigo. Você precisa cair fora. Eu te amo, Courtney. Travis. Deixa eu primeiro organizar meu inventário, que isso daqui eu não vou usar. Isso daqui eu vou usar. Escopeta eu não tenho ainda, então não vou ficar carregando. Remédio que eu vou sentir facilitando a detecção de itens. Não vou usar agora, vou jogar pra lá. Isso daqui eu quero. Isso daqui eu. Oh, meu Deus. Isso daqui eu quero. Isso daqui eu vou tirar, que eu só vou precisar quando tiver fluido químico. Aí aqui. Vamos salvar. Aqui eu já vi tudo, né? Só me certificando que está vazio. Vamos lá. Acho que é aqui embaixo, né? Que ela falou que tinha uma coisa no subterrâneo. Na sala de dissecação, né? Tem esse treco, vai aparecer bicho. Vai aparecer muito bicho, tem muito mofo. Mofo, é, mofo. Ai! Na cabeça, shampoo. Foi. Quanto temos de bala? 30, tá bom, hein? Eu podia ter usado essa porta. Ele defende também. Ah, o que tem aqui? Lucas, eu peguei o cara que vive tentando escapar. Tranquei ele no incinerador da esquerda para não fugir de novo. Acabe com ele quando estiver pronto. Você sabe como abrir a porta, né? Lembra-se, é 3A e uma palma da mão. Faça o que quiser com a garota dele. Calma aí. 3A é uma palma da mão. 3A é uma palma da mão. Sem palma da mão. Charles não é o cara que morreu? Barulho do quê? É meu? É, sou eu andando. Palma da mão. William. Shaw. Nada. Tamara? Não consegui abrir isso, queria abrir isso. Tá trancada. Tá. Lara, não tem nada. Aqui também não tem nada. William, nada. Sean, nada. E aqui, Tamara. Eu não entendi ainda. Por que isso aqui não abre? Na folha do químico. Três As e uma palma da mão. Três As. Tá. Etiqueta. Travis tem um.
Lara tem dois. Aqui tem uma palma da mão. William tem um. Nada tem nada. E aqui a Tamara tem três. Tem três as. Mas. Ué. Ah! Boa demais. Boa demais. Quer ver, ó? Deixa esse aberto. Fecha esse. E abre a Tamara. Quer ver? Aê! Aê! Sabia? Previsível, hein? Você já foi melhor. Tá bom, você é bom ainda. Você é mais forte que os seus amigos? Ih, me prendeu, ferrou. Ele me prendeu, não vou conseguir sair daqui. Putz, a vida! Nossa, mas me destruiu. Entendi nada aqui. Porto 4 gabaritos, trabalho de mag. Entendi nada. Chave da sala de secação. Tá, agora precisa de vida, né? O bicho me destruiu. É só resquício dele. Ah, mas eu vou tomar susto nessa porta de novo. Quer ver? Eu vou passar de novo, vou tomar susto no mesmo lugar. Workshop. Trancada pelo outro lado. Tem outro lado? Mag 2. Ainda não entendi, Kevin. Aqui foi de onde eu vim? Foi. Aqui eu passei. Trancada pelo outro lado. Sinceramente, estou perdido. Aqui tá trancado. Aqui é uma porta. Não sabia que era uma porta. Saiu de onde, meu filho? Oh, ele fugiu? Ah, não. Desviou, safado. Eu vou morrer! Ah, Mag. Ah, tá. Obrigado por traduzir. Peraí, isso é bom? Isso é. Não sei. Ah, tá. Valendo 3, tá ótimo. Tenho provas e trabalho. Também, Kaká. Agora é o final de semestre. Perto de me formar, tem que fazer os trecos. Oxi! Isso não tava combinado não, hein? Dois na mesma sala? Puta, eu tô com três balas só. Ai, Jesus! Me dê a mão. E ainda é esse corninho que não morre? Ele se defendeu. Ele não dropa munição, não? Poderia, tem só duas balas. Calma aí, deixa eu só fazer um teste. Não tenho. Ou tenho? Não tenho, eu deixei a pólvora lá. Burro. Fecha. Duas balas, hein? Tem que acertar e fazer valer. Vamos brincar. Faca, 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 faca. Vou milhar na faca. Matei. Ah, tem outro. Ai, é do forte. Eu vou me embora. Tchau pra vocês. Tá trancado. Ah, eu tenho a chave. Vamos lá, calma aí que aqui. Ah, não, pera aí, ele tá aqui, né? Então deixa eu dar essa volta aqui no meio pra ele me seguir. Brincar de Scooby-Doo. Ele tá ali. Ele tá vindo, tá. Ó o bicho vindo, moleque. Eu passo, coloco a chave rapidinho.
Viro, tomo o dano dele. De preferência, não. Cadê ele? Tá, ele pulou pra lá. Vem! Vem não. Cadê ele? Tá aqui. Passar por aqui. Errei o caminho, era pra ter ido reto, burrão. Show. Dá pra ir embora. Ô, porta! Porta pesada do inferno. Que susto.